Olá, pipoqueiros de plantão, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Dona Ivalone, a dona deste canal. Estou aqui, gente, para mais um vídeo do livro do Bobbie Goods, do dia para a noite. Estamos já finalizando esse livrinho para começar o livro Dias Quentes, tá bom? Então já peço para você deixar o seu like, a sua inscrição, gente. Isso vai ajudar muito o canal, tá bom? Deixa um comentário bem bacana para eu poder saber também o que você tem achado dos vídeos aqui do canal, tá bom? Então o vídeo de hoje, gente, vai ser esse aqui, ó, Fogueira no quintal, tá bom? Então já vou deixar marcadinho aqui, pra gente não esquecer que já colorimos, né? Gente, o que vocês estão achando dos vídeos aqui do canal? Deixa aí nos comentários pra eu poder saber, tá bom? E aí, ó, já vou pular aqui, peraí que tem um negocinho aqui, já pra cá. Vou fazer uma técnica de degradê aqui no fogo, tá? Espero que dê certo, espero que fique bom, assim como eu tô planejando na minha mente, tá bom? Já de antemão, já vou deixar aqui o meu papelzinho, antes que eu estrague, principalmente esse desenho aqui, que é o meu favorito, né? Já vou deixar aqui. Bom, deixa eu centralizar vocês. Pronto. Então, vamos embora pro vídeo.